Eu, Rafael, recebo você, Mayara, por minha esposa. E lhe prometo ser fiel, amar e respeitar a você. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Na riqueza e na pobreza. Todos os dias da nossa vida. Meu amor, depois de 2 anos e 4 meses juntos, hoje é o dia do nosso casamento. Você já parou para pensar no quão perfeito foi Deus em te colocar na minha vida e o quanto abençoados por Deus somos nós dois? Com você, aprendi que respeito e paciência são fundamentais em um relacionamento. Que ciúmes é gostoso para nos sentirmos amados. Que companheirismo é a peça-chave para caminharmos juntos e irmos longe. Que ficar em casa, de sexta ou sábado à noite, é tão divertido quanto irmos para a balada com os nossos amigos. E que o amor só aumenta a cada dia que passa. Eu te amo e amo cada parte em você. Você sempre encontra tempo para me fazer sentir especial, para garantir que eu esteja feliz. Você tem a capacidade de tirar as minhas mais verdadeiras risadas e me sentir a mulher mais protegida desse mundo. Eu me lembro perfeitamente do nosso primeiro beijo, das madrugadas em claro conversando, das mensagens trocadas o dia inteiro por WhatsApp e do dia em que eu tive a certeza de que seria para sempre e que seria você. Hoje, não tenho dúvida de que estou com o amor da minha vida, e que não há nenhum outro lugar no mundo que eu gostaria de estar. Eu amo o jeito que você acorda feliz depois de só 4 horas de sono, o jeito que cuida de mim, o quanto é responsável no trabalho, e admiro esse seu coração puro e a vontade de ajudar as pessoas, não importando o dia e a hora. Amo quando liga saindo do trabalho e pergunta se eu preciso de algo. Amo ficar horas e horas deitada no seu peito, assistindo o seriado. Amo ficar papeando depois de um longo dia de trabalho. Eu amo você e amo cada detalhe seu. Espero que eu possa fazê-lo tão feliz como você me faz. Espero que sinta tanto orgulho de mim quanto eu sinto de você. Espero que eu seja tão importante para você como você é para mim. Você é tudo o que estava faltando na minha vida e eu espero ser o mesmo para você. E eu prometo, vou retribuir tudo o que faz por mim e prometo te fazer feliz por toda a sua vida. Muito obrigada pela vida que eu nunca imaginei ter um dia, pelo amor que eu nunca imaginei que fosse capaz de sentir e pela família que estamos começando a construir. Você é o melhor companheiro que eu poderia ter para o resto da minha vida. Eu te amo para todo o sempre. Sua agora esposa, Mayara.